Deputado Paz de Lira, o que foi resolvido na reunião dos parlamentares da Comissão Especial da PEC 300 sobre a colocação de pauta da proposta? Foi uma reunião muito produtiva, acompanhada de representantes de diversas entidades de policiais militares, com o propósito de pedir ao presidente da Casa, deputado Michel Temer, que paute a PEC 300 para votação. Nós apresentamos um requerimento de pauta da PEC 300, lastreado por quase 270 assinaturas de deputados federais. E certamente vamos ter mais assinaturas logo mais. Há, portanto, uma corrente extremamente favorável. E o deputado Michel Temer não prometeu colocar na pauta a matéria ainda nos trabalhos legislativos desse final de ano, devido às complicações de plenário, resultantes das controvérsias a respeito do pré-sal e também da necessidade de que haja sessões do Congresso Nacional para votação de matérias orçamentárias e votação da lei de execução orçamentária para 2010. Mas ele se comprometeu a envidar todos os esforços como presidente. Nós sabemos perfeitamente da influência que o presidente tem no Colégio de Líderes, para fevereiro de 2010, logo no início de fevereiro de 2010. Então nós vamos levar essa matéria a plenário e temos grande esperança de aprová-la. A PEC 300 para nós é o carro-chefe. Fala-se aí da PEC que veio do Senado, que agora recebeu o número 446 aqui na Câmara dos Deputados, mas nós não olhamos para essa PEC como algo que nos interesse primordialmente, embora elas sejam de natureza similar. E eu repito por quê? É bom insistir. Primeiro, porque ela remete a matéria à lei. Então nós vamos depender de uma outra lei, de um outro processo de luta por uma lei. Segundo, ela estabelece que o piso salarial nacional começará, vou repetir para ficar bem claro, começará a ser implantado em um ano. E aí nós não sabemos se começa em um ano, se termina em dois, se termina em quatro, se termina em oito. É muita indecisão, é um terreno muito movediço, areia movediça que não nos interessa. Então nós continuamos a luta pela PEC 300. Foi a PEC 300, foi a mobilização pela PEC 300 que provocou essa empolgação nacional, não só da categoria de policiais militares e bombeiros militares, mas da população que apoia a PEC 300 e também dos deputados federais que compreenderam que essa é uma matéria de peso. Então a PEC 300 tem de ser o carro-chefe. Se a PEC 446 tiver que ser apensada a PEC 300, vá lá. Mas nós não podemos perder a liderança do processo.